Rapaziada, tranquilidade aqui quem fala é o Inê e sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do no nosso canal. E é o seguinte, mano, hoje nós vamos mostrar aí uma Adam bem divertida, bem da hora chamada Expensive, Expensive Fantasy, acho que é assim que se fala, tá ligado? Fantasia expansiva, se eu levar pra tradução, que é muito irado e bem da hora, por quê? Porque ela né, tem dragões, tem orcs, tem vários bichos bem irados, como vocês já podem ver aqui embaixo de mim. E sim, eu tô no game mode antes de mais nada, tá? Porque como a gente vai mostrar a Adam? Se eu sair do game Mod, olha só o que vai acontecer, olha só. Ó, é game mode, né? Ó, ó, a guerra que vai acontecer aqui onde é que eu tô. Olha, não aconteceu ainda? Eles estão me deixando em paz? Será? Será que eles estão me deixando em paz? Calma aí, deixa eu descer então. Eu tenho certeza que eu vou ser atacado desprevenido de algum lugar, cara. Eu quero muito mostrar dando para pra vocês e pra mostrar elas eu acho que eu vou ter que estar tá sem game mod, porque senão você. Olha lá, ó, já tem uma ali, ó. Eita, meu Deus do céu. Tá. Mariana, Drank, se quiser pode descer, tá? Tô tentando. É, é. é então, desce aí. Você tão de, tá de game mod, não tá? Vocês dois ou não? Eu tô, sim. Então, então por porque vocês estão com medo de descer? Quem, quem deveria estar tá com, tá com medo sou eu que tá sem game mod. É, mas e é aquele cara ali? É, então, então, é por isso que eu tô falando quem deveria. Ai, Olha lá, como. tem outro aqui, ó. É, então, tá lotado. Olha, é o seguinte, eu se der. Vamos atrair, uma... vamos atrair. É. Vou... Vai atrair Sai pra aí. onde, ô Mula? <laughs> tá de Game Mod 1, ele vai vir atrás de mim, ele tá tirando! Nossa, se ele me atacar, eu vou ficar muito bravo com você, Drank, né? eu juro por Deus. Pra cá. Isso. É, é meu Deus do céu, velho. Mano, eu, nu eu, eu nunca me senti tão ameaçado na minha vida, igual eu tô me sentindo <laughs> agora, velho. Ah, beleza, ele me, é, ele me deixou em paz, boa. Ele me deixou em paz. Ele me deixou em paz. Vai, vamos lá. Olha, é o seguinte, galera. Essa Adam que eu vou mostrar pra vocês é uma Adam igual eu falei: tem Opa. dragão, tem um monte de coisa. aqui, que foi? Voltou? Oh, meu Deus do céu, calma. Ele tá de boa comigo? Sei. Será que ele vai. Boa, isso aí, Drank. É. trai ele assim. Isso exatamente. Boa, Drank. Isso eu deixa pra tá você. Olha lá, morreu já. Legal. É, até estranho Demorou. É, pelo menos ele foi pra lá, né? Ele tá, ele tá cheirando ali, mas ele não tá vindo pra cá. Então, olha só, galera. Essa água aqui tem várias coisas. Uma delas são os dragões. Outra coisa são outras, é, como pode dizer, outras criaturas não mitológicas, mas né, assim, desse jeito que aparece em filme, né? Essas coisas, né? Certo? Eu quero ver tudo. É, então, é esse que vai ser o irado. Mas primeiro, antes de mostrar tudo pra você, Mariana, antes de mostrar tudo pro pessoal, que tem várias coisas bem iradas. Vamos começar com os itens, que é a parte mais da hora, né? Então, tem várias coisas bem da hora de itens. Uma delas é essa armadura de dragão. Olha só que bonita. Caraca, que da hora! Uhum. E, alguma... e tem algumas outras coisas bem iradas também, olha só, se liga. Tem esse bastão aqui, ó, de fogo, ó. olha só, tá vendo? Caraca! Aham. Uhum. E esse... Boa, é... olha lá, ó lá, ó, ó, ó lá a graça, ó. Cadê? Da onde eu tomei? Da onde eu tomei? É do dragão. Caraca, mas da onde ele saiu? Ah, tá. Eu acho. Será que é porque você tá usando esses negócios? Pode ser, quem sabe? A armadura, sei lá. Ou pode ser que aonde eu coloco, não, não, tem nada a ver, não. Ele tá vindo em cima de mim mesmo, que ele é bobo. E agora ele ó. tá bravo. É, agora ele tá muito bravo, velho. Também eu acertei. Ah, saiu. Ah, saiu caramba, ele tá voando aqui em cima ainda da minha cabeça? Ah, beleza, acho que ele não vai pousar pra tentar me derrotar não Ó, se liga, tem esse Fire Staff, um dos addons bem... um dos addons não, um dos... Um dos bagulho bem da hora um dos itens, ó, toma aí pra vocês pegarem, pra vocês verem Também tem essa Orc Drake, que é como se fosse um, um machado de orc, tá ligado? Ele me permite dar mais dano, ó, ele dá mais 3 de dano, é bem poderoso Mas em troca do dano ele me dá um pouquinho de lerdeza, tá ligado? Também tem esse Saito aqui, que é como se fosse um... sabe, é uma foice, olha só é da hora também. É bem irada. É que é da hora. Ah, tem, tem vários itens bem divertidos nessa Adam, véi. Ah, e pra... esse aqui que eu tô na mole, ele faz o quê? Ah, clica com o botão direito. Ou, sei lá, na tela. Vai. Tá vendo? Você... Não. Caraca, mas você é muito burrinha, né, velho? Solta. Clica e solta. Clica e solta. Assim, ó. ó. Pega ele e clica. Tá vendo? Ué, sei... deixa eu ver. Pronto, vai lá. Será que não funciona no game mod? Não sei, não. Acho que funciona assim. Acho é, que é você que é meio burra mesmo, ela tá clicando normal, ela não tá clicando com do outro jeito. É como se fosse acertar, atirar uma flecha, Mariana. Então. Caraca, mas solta, clica é eu tô e solta. Direito. É, mas clica e solta. Solta. Tô fazendo isso. Mas Clica com direito e solta depois do direito, é, Maria. Eu não quero mais essa merda, Nossa, não. Mas, vai, caraca, deixa eu voltar, não... eu quero um pincel. Vai lá, ô um Drake. Ô, Drake, você consegue? Clica e solta. É. Caraca, é, vocês, só... são, vocês são tudo bugado. Vai se ferrar. Meu Deus do céu, que horror. Olha só. <laughs> uma das outras coisas é aqui a espada de gelo, olha que da hora. Caraca! Aham, irada, né? Ó, ah, não. É uma espadinha de gelo, ó. Tá na. Na água deve dar mais dano, né? Possa ser, não sei. Eu tô sei que ela deve fazer com algum outro dragão. Ó, tem a de Poison também, ó. Ela deve fazer Nossa. com algumas. A de, a de Poison deve ser bem poderosa, mano. Porque, deve tipo, ser eu... bem chata a Poison. É. Ó, eu, vou, eu, eu vou tentar batalhar contra algum, algum bicho. Vamos ver se eu acho algum bicho Ah, pra você batalhar. tá de graça, né? Ah, olha, tem uma ovelha, galera. É ela mesma. Nossa, uma mano, ovelha. Tem é mané dragão. Ah, não, tem um dragão aqui, ó, vamos ver. Ó. Se liga. Vai? Então vai, vem. Pode de Aí, perto. Ó, dei... Uh, caraca, ele me deu blind. Ah, o Poison pega, pegou tanto em mim quanto. Já era, fui derrotado. o poison pe... O Poison pegou quanto em mim, tanto nele. Caraca, que da hora. Esse ainda tá com Poison. Eita, tem você. É ele que me dá a cegueira, o miserável. Olha lá, tô atacando os pós aqui de tudo que é lugar. Acho que os pois não servem nada, eles é só pra enfeitar mesmo. Tem a de fogo uhum. também, ó. A de, fo a de fogo, ó, se liga. Ó, olha. O complicado de bater. Esse ah, é bate... matei o ele dragão. É forte. Ah, matei o dragão, vocês viram? Mentira. Hum, matei. Eu só não sei. Uh, ele só renasceu, mas eu matei. Mas que eu vi... Mentira. Aham, matei, pô, você não viu não? Com a espadinha. Caraca! Com a espadinha, com a espadinha de fogo, mas ele renasceu mais forte, tá ligado? Agora ele tá voando. Mas eu matei Agora ele tá Agora muito bravo comigo, velho Calma aí. Ó, ah, se liga. Calma. Além desse, tem outros? Hum, outros dragões? Sim, tem. É, é. O que eu, é o que eu vou mostrar já já. É porque eu, tô, eu tava mostrando os poderes das espadas, essas coisas, sabe? Nossa, o dragão... Ah, f... deve ter o de gelo e o fogo também, né? Hum. De, assim. Sim. Também tem as celas e tal, ó. Se liga, tem o dragon seiro que é a Não, cel... Me dá aí. A seda cel... cel... a cel... a de... A... O bagulho de dragão. Não sei se tem como domar, deixa eu ver. Eu não sei muito bem como é que faz pra domar eles, mas... Assim, nessa addon tem bastante coisa irada. Entendeu? Deixa eu ver. Ai, que susto! É que... Todos os mods de dragão tem muita coisa, né, mano? mano todos... Dragão, é, dinossauro... Sim, sim, sim todos têm muita coisa. Tem umas armaduras pra você colocar no seu dragão depois de domar Ai, ele. Ai, que fofinho! É, que fofinho. Tá tentando domar ele? Ai, ah, que fofinho, até ele te matar. Ai, ah, que fofinho, que bonitinho. Que bonitinho, até ele te matar, realmente. Ah, tem eu, outra dos espaços, de espada... Ó, tem a, espa... a, de, a de gelo também, é bem irada. E ela faz você ir mais rápido, correr mais rápido. Mas só que ela não é tão forte assim não. Mas ela pelo menos dá velocidade. Tá de game? Óbvio. Olha lá. Ah tá. O é, ela é forte. A única coisa que eu não entendo dessa, dessa Adam aqui é porque quando você mata o dragão, ele renasce. E ele sai voando. Isso aí me deixa muito perdido, velho. Ah, ah. Sei lá. É, então, ele não morre, tipo, é como se ele renascesse, sabe? Eu não consigo matar nenhum dragão. Tipo. Sei lá. Não sei. É, eu também não faço a noção. Vai, vamos lá então, se liga. Vamos aqui agora testar as outras coisas que restam dessa água aqui. Algumas coisas bem iradas que eu peguei. É, a outra coisa são. Tem também as carnes de dragão, né? Que é para você pegar do dragão. Aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver se consigo dar pra ele a carne. Não, pior que eu não consigo. Bem que o miserável nem quer conversar comigo, né? Ué, cara, Opa. você vai Opa. querer dar, O quê? Ah, você tá vendo que ele come carne de dragão? Não sei. Mano. Ah! Eu nem a car vou falar, carne de dragão. Ah, ó. A carne de dragão cozida. Dá força 2 e regeneração. A carne de dragão normal, ela dá náusea e fome. Caraca, que da hora. Funciona como se ah. fosse uma maçã, sabe? Caraca, que irado. Ela funciona como se fosse uma maçã carro. Então do será capo. que ele spawna por isso? Pra, pra dar carne também. Pegando... Ó, também tem os ovos, ó. Ovo de dragão negro, ovo de dragão de fogo, ovos de dragão de gelo, ovos de dragão poison. Eu, tipo, eu quero eu de gelo, muito... parece. Ah, sim. É, não, é, deve demorar um pouco, claro. Desse jeito aí, pelo que parece. Tipo, deixa eu ver aqui o negócio à frente. Como é, como é, como é que eu. Perde... é, per... é perderneira que os caras coloca? É, perdeneira Então, é, eu ia perguntar agora, você tem que fazer spawn porque hum. tipo você botou seco? É, então eu botei sem nada. Não sei muito bem, velho. Essa addon aqui é muito diferente para mim, tá ligado? Eu sei que eu já joguei todo um monte, um monte de de Ah, olha, lá. esse aqui foi. Eu já joguei, eu já joguei um monte de de mod de dragão, tá ligado? E nesses mods sempre você tinha que tacar fogo no ovo, tá ligado? Uhum. Será? Uhum. Você tacava fogo, tipo, literalmente embaixo do ovo e ele chocava. Ficava não. tremendo durante um tempinho uhum. e... Ele, e fica... assim. ah, ele ficava tremendo e depois de 10 minutos ele nascia. Às vezes aqui pode ser a mesma coisa. Ou talvez, às vezes, não seja. E seja um pouco mais demorado mesmo. Mas, enfim, tem os ovos do dragão que, tipo, depois de um tempo você pode chocar ele. É porque a gente tá apenas mostrando a Adam, né? Se a gente for fazer alguma série, a gente tem que aprender tudo isso aqui. A gente tá mostrando pra quem quiser aprender e quem quiser fazer o seu próprio dragão. Pra vocês verem como é que são as coisas, entendeu? E os ovos. avisando. É, então. E o ovo de dragão você consegue gerar na toca do dragão, dessas coisas, entendeu? Ó, vamos lá. Agora tem mais coisas aqui, que são mais algumas outras coisas, mais alguns, mais alguns mobs, que na minha opinião são bem irados. O Orc, que eu acho que vocês já viram antes, né? Olha só. Deus me livre. O Orc, quando você mata ele, ele dropa a espada dele. Ele tem uma espada que ele dropa ah, a espada é um orc. dele. Ah, é um orc, é um ogro. Ó, vou matar ele pra você ver, fica vendo. Lá tá vendo? Eita, é, esse aqui não dropou. Então deve ser por sorte. Ixi. Ou dropou e o Drake é pegou, não sei. Ó, calma aí. Deixa, de... deixa eu tentar de novo. Ah, ah, esse, esse tá tem vendo? espada Olha lá, marquinha. dropou Tá vendo? Dropou espada ó. Ah, real Esse não tem espada Ah, esse, esse não tem espada Ah, não, mas dropou também É aleatório Eles dropam Ah, é? eles ah dropam tem os... ogro que tem espada E tem ogro que não tem espada Ah, tem uns que tem espada E tem outros que não tem espada E o drop deles é aleatório Às vezes dropa, tipo Espada e ferro Às vezes dropa espada e ouro entendeu? Eu acho que o que não tem espada Só dropa ferro ou nada Ah, hum, é, depende É aleatório, Mariana Às vezes dropa, às vezes não Não é, tipo, de questão da espada, não Aqui, ó Quer ver, ó? Pronto. Sei é lá. Eu, sim, né? é, não, ó, é. quem tá aqui cuidando dos outros. É, um dragão negro. Falando em dragão negro, também tem o spawn dele, olha só. Esse aqui é o dragão negro, esse dragão que a gente tá vendo, tá vendo? Dragão negro. Olha a corzinha dele, eu como aqui, é que é? Aqui do lado sombrio, né? É, ah, então, esse aqui eu acho que ele é um dragão. Ele é um dragão um pouco diferente, normal. Eu acho que ele é um preto ou ele é, sei lá, um dragão random. Eu que queria tá ver esse dragão aqui. O nascidinho? De gelo. Ah, tá. Ó. Também tem as outras coisas, como tipo, esse anglerfish, olha só. <laughs> Jesus, é, é, como é, se fosse, é, é como se fosse aqueles peixe que ficam tipo lá no fundão do mar, sabe? Então nesse, nessa área aqui tem muita coisa para explorar, cara. Quando você mata ele dropa algumas coisinhas, dropa osso, por exemplo. E também drop mais algumas outras coisas. O um Imagina se tá na água do Minecraft. E aí nada aparece mano? isso aqui, né? deve ser muito da hora, Nossa, acha? eu tomava um susto morri bro. Tá aqui, ó, também. Dropa as outras coisas também dele. Ele tem, ele tem alguns outros drops, ó. Bacalhau e tal. Também tem outras coisas. Tá, além, além desse peixe, ó. Wyvern, que é um dragãozão. Já que com, montado ah, já. No, no village, tá ah, montado no villager, da hora, né? Ah, que bonito! Irado, né? Bem da hora, Me dá lá. uma cela! Não é assim fácil, Mariana. Ah, eu queria muito um dragão Ah, e, e eles batalham entre si, olha só. Os dragão de villager batalham contra o dragão normal, ó. Tá vendo? Eita. Uhum. E o villager ficou sem dragão, lá. Não, não o, o villager eu derrotei ele. Aqui, ó. Às vezes também. Lá, dragãozão! Ó lá. Ó, nasceu outro dragão diferente, ó. Tá vendo? Outro dele normal. Vem tem, aqui, você é meu. Tem a chance dele vir com villager, ele vir sem villager e tal, sem tudo isso. Essa esse atom aqui é muito bem feita, cara, na minha opinião. Ele é muito da hora. Eu só eu só faltou é, ter só, um só, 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 então só faltou a gente aprender a domesticar dragão essa é a verdade quando a gente quando a gente se a gente for fazer uma série disso aqui ficaria muito irado ah também tem uma coisa bem da hora olha só mariana, olha aí. eu posso subir eu posso subir me deixa me deixa, daora, né? me deixa. não sei não <laughs> dei como ah tá pensei que você tava em cima Você um ah, é um não pegasus. é não um pegasus nossa que fofinho Irada Ah, eu tô triste Eu queria um <laughs> eu, tava, eu tava tentando colocar um aqui pra me montar Só que eu acho que tem tudo um jeito especial De você conseguir montar nele Pelo jeito quando você pula nele Você sai voando, entendeu? É bem da hora E por último também Uma serpente da, da água, olha só Deus me livre Da hora É da hora da... ver isso aí na água Eu desmaio Ah Mano, essa água aqui parece que é muito irada para explorar, cara. Ela dropa muita coisa da hora. Tem muita coisa divertida, na minha opinião, velho. Ó, scale e tal, as coisas pra você conseguir craftar. Tem muita, muita coisa da hora, cara. Muita, muita coisa da hora que a gente poderia, tipo, sabe, jogar e tal, ir aprendendo, testando, sei lá. Porque tem coisa de crafting, tem os dragões que aparecem por aí, tem também as coisa, os bichos da água, né? Porque não é só tipo dragão, também tem os bichos da água, tem os orques que andam por aí também, entendeu? Também tem esses Pegasus que tem como a gente procurar e depois, tipo, é, domar eles para eles fazerem parte da sua. O que, que é isso, Mariana, que você fez? Sei lá, eu ah, só estava batendo para ver se crescia. Ah, você quebrou o ovo. Ah, tá. Ah, ele dropa. Ah. <laughs> Mas enfim, galera, eu vou deixando o vídeo por aqui. Se tiver curtido, deixa aquele gostei pra mais. Essa addon eu vou deixar na descrição aí caso vocês queiram baixar ela, tá bom? Na minha opinião, ela é muito irada. Tem um monte de dragão, tem um monte de coisa bem divertida e bem forte também, por sinal, tá ligado? Tem muita coisa para explorar, velho. É uma addon bem irada que você pode abrir no seu mundo aí. E ela não é muito pesada, então é bem divertido para você que quer jogar e quer, tipo, explorar o mundo do Minecraft com dragões e várias coisas bacanas. E, mano, é muito, muito divertido mesmo. Inclusive, tem mobs aí que você você vai achar, tipo, dragões que você vai achar mais em montanhas. Também tem mobs que você vai achar mais na água, que são, sei lá, esses bichos marinhos que eu falei, tá ligado? No riozão, não no riozão assim, sabe? Mas no marzão você vai achar esses bichos marinhos, entendeu? É muito da hora, velho. Tem locais que, tipo, você vai achar os orcs, que também são bem poderosos, que você pode pegar itens dele. Então tem muita coisa da hora, ó. Por exemplo, nesse marzão aqui, ó, tá vendo? Esse marzão cheio de pedra e tal Nesse marzão aqui você acha Alguns daqueles bichos marinhos que eu falei pra vocês Se vocês começarem a sair nadando E procurar, vocês acham ele Não é tão fácil, claro, tá ligado Mas às vezes você vai achar um bichão marinho aqui para você batalhar contra ele E conseguir pegar os itens dele, tá ligado A o dragão que foi derrotado um dra pelo dragão <laughs> Enfim, é muito da hora Cara, essa área aqui é muito irada Na minha opinião ela tem muita coisa divertida para fazer E tem muita coisa para explorar Eu também gostaria muito de trazer uma série dela aqui no nosso canal O que, que vocês acham? achou, mano, seria da hora? Comenta aí Demorou? E é isso aí, vou deixando o vídeo por aqui Se tiver curtido, deixa aquele para pra mais Até o próximo vídeo do canal, falou, tchau e fui!